Olá, amores da minha vida, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui no nosso canal. Na videoaula de hoje, é uma aula muito esperada por mim, que eu tava louca pra postar pra vocês, essa cortina que eu fiz aqui pro meu banheiro, nesse ponto que eu falo de ponto fantasia, coloquei essas franjinhas, pra dar um movimento aí à nossa peça. Na videoaula eu vou ensinar vocês a fazer, quiser fazer maior, pode estar fazendo, emendando as tiras. Aqui eu fiz duas tiras separadas, tá? Pro meu banheiro. Olha só o ponto. Vou ensinar tudo passo a passo pra vocês. Olha esse ponto. Já tem até esse ponto aqui no canal que eu fiz um colete longo, tá? Quem me acompanha já sabe, já deve ter visto. E eu vou ensinar vocês a fazer essa linda cortina aqui, meus amores. Olha, deixa eu puxar aqui pra vocês verem o detalhe. Com uma argola de madeira, vou ensinar vocês a colocar. Vai ser feito aqui no próprio crochê, tá? Aí aqui são argolinhas de cores diferentes, eu não coloquei argolas todas iguais, porque essas argolinhas eu ganhei, mas eu achei que deu um charme especial aí à peça, tá? Depois eu vou ensinar vocês a fazer emenda, para vocês estarem fazendo maior aí para casa de vocês. Para confeccionar essa peça, eu utilizei o barbante 6, tá? Um cone de 1 quilo deu para eu fazer, tá? Se vocês quiserem fazer maior, vocês comprem mais cones aí para estar fazendo, tá bom? Para fazer, aqui vocês vão precisar de 14 argolas, tá? Em cada tirinha eu coloquei 7 argolas. Então vocês vão precisar de 14 argolinhas. Depois eu vou deixar na descrição medida, tudo certinho para vocês. Usei a minha agulha 2,5, que é compatível aqui com o meu fio. A tesoura, tá? E um pedaço aqui de papelão é para estar fazendo a nossa franjinha. Depois eu vou deixar a medida também dele para vocês, tá bom? Mostrei no canal também como colocar a franjinha, como enrolar o fio aqui no papelão, cortar. Ensinei tudo direitinho, passo a passo para vocês. Tá legal? Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês gostem dessa videoaula. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreva no canal, pode compartilhar à vontade se vocês gostarem. E é isso. Então agora, bora aprender essa cortina bem linda. Então, vem comigo que eu vou mostrar vocês como fazer. Então, pessoal, dei início aqui fazendo 92 correntinhas, que vai ser o tamanho da tira da nossa cortina. Vou laçar o fio. Vou contar aqui, ó, bem próximo da agulha. Um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, eu faço um ponto alto. Então, com essa correntinha que nós fizemos para virar, como viramos aqui, já ficou essa correntinha, já conta como um ponto alto. Então, já temos dois pontos altos, três pontos altos, quatro pontos altos, cinco pontos altos. Tá? Então, agora a gente vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Agora a gente não vai dar laçado, vamos contar na base. Um, dois, três, quatro. No quinta correntinha da base, ponto baixo. Fiz uma alcinha de correntes. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos vir aqui, vamos contar na base. Um, dois, três, quatro. Aqui a gente vai fazer ponto alto. Então, a gente vai fazer mais um bloquinho de cinco pontos altos. Então, vou seguir preenchendo cada correntinha da base. Vamos colocar um ponto alto. Esse pontinho aqui ele é super fácil, mas dá um resultado bem legal. Fica bem bonita a peça. Feito aqui os meus cinco pontos, fica assim o nosso desenho, tá? Então, novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Conto um, dois, três, quatro. No quinto ponto da base, ponto baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Agora será ponto alto. Vou contar um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha da base, ponto alto. A gente vai fazer o bloquinho de cinco pontos novamente. Aqui vai ser um ponto alto para cada correntinha. A gente vai seguir isso aqui até finalizar toda a nossa correntinha, tá? Da base. Fazendo esse desenho. Novamente, eu vou fazer alcinhas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora será ponto alto, que é aquela base. Conto na base. Um, dois, três, quatro. No quinto ponto da base, levanta aí cinco pontos altos. Então, já vou fazer isso aqui até finalizar. Aí eu volto com vocês, mostrar vocês a quantidade que será necessário aí para dar o desenho da nossa cortina, tá bom? Então, é só vocês seguindo aí, pulando aí
as correntinhas da base, que são as 5, né? Na quinta a gente prende com ponto baixo. Vai ficar assim o nosso trabalho, tá? Então vou terminar a carreira aqui e já volto. Cheguei aqui, meninas, quase no finalzinho, ó, deixei esse tanto aqui de correntinha pra gente finalizar o trabalho juntas. Então ficou assim o nosso trabalho, olha. Aqui os bloquinhos, vou falar a quantidade pra vocês, vamos finalizar aqui primeiro. Então fiz aqui um bloquinho, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes, pulo na base, um, dois, três, quatro, no quinto ponto, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, lacei, vou fazer ponto alto agora. Um, dois, três, quatro, no quinto ponto da base. Vou fazer aqui o bloquinho e último, finalizando aqui a nossa carreira. Então, tô fazendo um ponto alto em cada ponto alto da base. Vou finalizar fazendo aqui o último ponto. Finalzinho da correntinha. Então, aqui, meus amores, eu fiquei com um total de... Deixa eu falar em bloquinhos. Tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete bloquinhos intercalados pelas alcinhas, tá bom? Então, serão sete bloquinhos, tá? Então, finalizei, depois a gente vai esconder esse fiozinho nessa base, que vocês já sabem. Viro o trabalho. Agora, a gente vai voltar preenchendo aqui esse ponto. Vou levantar uma, duas, três correntinhas. Vou seguir preenchendo o pontinho da base. Então, eu tenho três, quatro, cinco pontos altos. Os cantinhos sempre será assim. Agora, a gente vai fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui vai ser quatro. Laço aqui essa correntinha que nós fizemos no começo. Faço um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro correntinhas. Laço a próxima. Ponto baixo. Então, fica dessa forma o nosso ponto. Uma, duas, três, quatro correntes, segue fazendo o bloquinho. Ponto alto sobre ponto alto. Feito aqui os meus cinco pontos, repete essa basezinha de alcinhas. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro correntes, laço a alcinha, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, laço a próxima, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, vai fazer o barradinho de quatro, de cinco pontos, desculpa. Feito aqui o bloquinho de cinco pontos, repete aí todo o detalhe que eu acabei de fazer com vocês, olha, super fácil, tá? Vocês vão preencher aí todas as alcinhas, terminando com um bloquinho de cinco pontos, tá ok? Então, vou adiantar o meu aqui e volto com vocês. Cheguei no finalzinho da carreira, fiz aqui o último bloquinho, fica assim, meus amores, o nosso trabalho. As alcinhas de correntes, fica dessa forma. Então, a gente vai virar. Volta preenchendo, fazendo uma, duas, três correntes, corresponde a um ponto alto. Segue preenchendo aqui, ponto alto sobre ponto alto, que é o nosso barradinho de cinco pontos. Agora, a gente vai mudar um pouco aqui, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou laçar essa alcinha do meio, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, pulando o bloquinho, preencho o bloco. Um ponto alto para cada ponto alto da base. Fica assim essa carreira. Então, a gente tá fazendo essa carreira que nós iniciamos, tá vendo? As alcinhas de cinco correntes. Quando faz essas três alcinhas, aí são quatro correntinhas. Quando faz essas duas, são cinco correntes. Vai ser sempre assim, tá? Depois vai ter o ponto leque, vocês vão ver aí no passo a passo. Então, vai ficar assim. Deixa eu fazer mais uma com vocês. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Laço aqui no meinho, tá vendo? Bem no meio. Faço um ponto baixo. Levanto uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Faz o bloquinho.
Feito o bloquinho, repete as alças de correntes novamente. Igual eu fiz aqui, olha. Tá? Só seguir carreira fazendo exatamente o que eu mostrei agora pra vocês, até finalizar fazendo o último bloquinho. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira, fica assim o ponto. Então, a gente vai virar o nosso trabalho. Vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas. Vou preencher os pontos da base, que são os cinco pontos. Três, quatro, cinco pontos altos. Agora, vamos fazer diferente aqui novamente. Vamos fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Laço a primeira alça de correntes, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, laço o próximo, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, ponto alto sobre ponto alto. Preencho o bloquinho de cinco pontos novamente. Agora, toda a carreira vai ser assim até finalizar lá o último bloquinho. Vou fazer mais um com vocês. Olha só. Agora, o próximo, a gente vai fazer um leque aqui dentro. Aí, finaliza o primeiro motivo e depois começa tudo de novo. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro correntes, laço, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, laço a próxima, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, faz o bloquinho de cinco pontos. Super tranquilo para vocês seguirem a carreira. Três, quatro, cinco pontos altos. Então, meus amores, vai ficar assim por toda a nossa carreira. Tá? Então, segue fazendo aí que eu já volto. Cheguei aqui no final da minha carreira. Fica dessa forma aí o nosso desenho. Vai ficando assim, meus amores. Estamos quase finalizando agora essa outra carreira que a gente vai iniciar. Termina esse primeiro motivo. Então, ele fica dessa forma, tá? Então, agora a gente vai virar o trabalho. Agora, vai fazer o lequinho que eu disse pra vocês. A gente vai fazer três correntinhas. Vou preencher os pontinhos da base. Então, aqui são os cinco pontos da base. Feitos os meus cinco pontos, agora a gente vai trabalhar lequinho aqui no meio. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro correntes, lacei o fio. Vou aqui no meio, vou levantar um leque. Então, eu vou fazer aqui três pontos altos. Aqui eu tô finalizando esse motivo, tá? Depois a gente vai iniciar tudo novamente, esse detalhe. E serão carreiras de repetições. Bem facinho esse ponto. Feito o meu lequinho, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Vou fazer agora as quatro correntinhas. Repete a lateral de cinco pontos. Feito os meus cinco pontos, repete o lequinho, separado com as quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntes, lacei. Pego aqui no meio da corrente, faz o leque. Então, aqui, finalizamos o nosso primeiro motivo. Próxima carreira, a gente vai iniciar tudo novamente. Fiz as duas correntinhas, três pontos altos. E vamos seguir a carreira fazendo desta forma. Olha que charme que fica esse ponto. Inclusive, aqui no canal, eu tenho um colete longo, max colete, eu fiz com esse ponto. Aí, eu resolvi trazer essa peça aqui pra vocês, que eu achei que fica bem legal. Pra fazer aí na minha cortina, tá bom? Então, agora eu vou fazer aqui a basezinha. Vocês vão seguir aí a carreira, repetindo esses desenhos que eu acabei de fazer com vocês. Só vou terminar esses cinco pontos. Aí, vocês adiantam de vocês aí. Eu vou adiantar o meu aqui, tá bom? Olha, meus amores, como tá ficando aí o nosso ponto. Então, aqui é o nosso primeiro motivo. Então, a gente vai começar a fazer todo o processo de alcinhas de correntes. Vocês vão ver aqui no passo a passo, que é super fácil esse ponto. E olha o visual que lindo que fica. Pode estar fazendo aí trilho de mesa. Resolvi trazer essa cortina pra vocês, né? Uma peça diferente pro canal, que ainda não tinha feito. Eu tava doida pra fazer, ensinar vocês a fazer uma cortina. Tá? Esse aqui eu tô fazendo pro meu banheiro. Então, eu espero muito que vocês gostem.
Bom, então agora a gente vai iniciar começando a fazer correntinhas novamente. Até aqui ficou assim o nosso ponto. Então vamos continuar aí o nosso passo a passo. Então mostrei vocês aí como ficou o nosso ponto. Ficou dessa forma. Então aqui é um motivo, tá? Então a gente vai começar as repetições agora. A gente vai iniciar aqui, ó. Então vamos lá. Então eu vou iniciar fazendo as três correntinhas. Pontinhos da base. Que é o nosso bloquinho de 5 pontos. Agora eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou laçar aqui dentro do lequinho, vou fazer um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Segue fazendo a lateral dos 5 pontos. Então, a gente está iniciando aqui, olha essa corrente aqui de... Fica esses dois espacinhos de alcinhas. Agora serão carreiras de repetições desse desenho que nós acabamos de fazer. Feito aqui os 5 pontos, fica dessa forma. Então, a gente vai fazer novamente. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Laço aqui dentro do lequinho, ponto baixo. 5 correntinhas. Faz a lateral. Só isso, meus amores. Vocês vão fazer essas repetições até finalizar a carreira. Então, vai ficando assim o nosso trabalho. Cheguei aqui no final da carreira, ficou assim, meus amores, nosso desenho. Toda a nossa carreira. Então, agora a gente vai virar o trabalho. Então, lembrando, a gente está começando o nosso segundo motivo, tá? Até no lequinho é o primeiro motivo. Então, a gente está fazendo agora essa primeira carreira aqui, ó, repetindo ela. Vai seguir todo o passo a passo. Então, aqui eu vou fazer as três correntinhas. Os pontinhos da base. Feito os 5 pontos da base, agora a gente vai fazer 1, 2, 3, 4 correntes, laça essa primeira alça, ponto baixo. 1, 2, 3, 4, laço a segunda alcinha e vou fazer 4 correntinhas e faz a lateral aí dos 5 pontos. Então, nós fizemos aqui, olha, aquelas três alcinhas, depois serão duas. E segue aí o passo a passo. A gente tá repetindo, olha, esse desenho, tá? Então, é super tranquilo pra vocês fazerem aí. Então, vocês vão repetir esse motivo aqui, olha, toda a nossa carreira. 1, 2, 3, 4 correntinhas, laço com ponto baixo. 1, 2, 3, 4, laça a próxima alcinha, ponto baixo. 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4 e o bloquinho de 5 pontos. Então, vocês vão fazer isso por toda a carreira. Só repetir todo esse detalhe que eu acabei de fazer com vocês. Finalizei a minha carreira, meus amores, ficou dessa forma. Então, a gente tá fazendo aqui, olha, essa segunda carreirinha quando nós iniciamos. Agora, a gente vai fazer esses dois espacinhos, depois três novamente, aí vem o lequinho. E tá finalizado o nosso desenho. Então, vamos continuar aí o nosso passo a passo. Virar o trabalho. Vamos fazer a nossa lateral com os três correntinhas para subir. Um ponto alto em cada pontinho alto da base. Feito a minha lateral. Agora, aqui tem três espaços, a gente vai fazer dois espacinhos. Então, a gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou aqui no meinho, faço um ponto baixo. Faz as 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Faz aí o cantinho do trabalho, que é o bloquinho de 5 pontos. Vocês vão fazer isso aqui até finalizar a carreira. Esse desenho vai fazer em todos os outros, tá? Faz as 5 correntes, pega no meinho, prende com ponto baixo, 5 correntinhas, faz a base aí dos 5 pontos, tá? Tem que ficar exatamente igual isso aqui que eu acabei de fazer. Então, vamos lá. Prontinho, pessoal. Terminei aqui a carreira. Ficou assim. Fiz aqui os dois espacinhos e o pontinho baixo aqui no meio. Então, vamos seguir. Até aqui tá ficando assim o nosso trabalho.
Virei meu trabalho, levanto uma, duas, três correntinhas, vou seguir fazendo os pontinhos da base. Tenho quatro, cinco pontos. Então, aqui nós temos dois espacinhos, então a gente tem que fazer três espaços. Então, vou fazer uma, duas, três, quatro correntes, laço aqui a primeira alcinha, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes, laço a próxima, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, a lateral do trabalho aí que vocês já sabem. Os cinco pontos altos. E vamos repetir esse detalhe em todos os outros motivos, tá? Por toda a nossa carreira. Agora, quando a gente vai voltar finalizando fazendo o lequinho. Vai ficar assim, ó. Tá? Deixa eu fazer mais essa com vocês. Terminei de fazer aqui o meu cinco pontos. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntes, laço, ponto baixo. Quatro correntes novamente. Laço aqui a segunda alcinha, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. E o pontinho da base. Vocês vão fazer isso aqui até finalizar a carreira, que a próxima a gente vai fazer lequinho e finalizar o nosso segundo motivo. E o detalhe da nossa cortina é esse ponto aqui, meus amores. Serão carreira de repetições que vocês vão fazer, tá? Depois eu vou mostrar o meu já bem adiantado para vocês verem como que fica. Então, termina de fazer isso aqui, esse detalhe que eu acabei de mostrar, que eu já volto. Pronto, amores da minha vida. Terminei de fazer aqui a parte das alcinhas. Fizemos aqui dois espacinhos, três, dois novamente, agora três. Agora a gente vai trabalhar o lequinho, vai ficar exatamente esse desenho aqui, ó. Então, nós repetimos aqui essa parte das alcinhas. Agora a gente vai fazer o lequinho e finalizar o nosso segundo motivo, que foi repetição do primeiro. Então, vamos lá. Então, a gente vai fazer as três correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Agora a gente vai voltar finalizando o nosso segundo motivo. Depois eu vou mostrar vocês a cortina quase pronta para a gente poder fazer colocação das argolas de madeira. Vocês vão ver que é super fácil. Vou fazer aqui quatro correntinhas. Vou aqui no meinho, faço o nosso lequinho. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos no mesmo intervalinho. Uma, duas, três, quatro correntes. Faz agora o bloco de cinco pontos altos. Vocês vão fazer isso aqui por toda a carreira, meus amores. E aí tá finalizado aí o ponto da nossa cortina. Que pode estar trabalhando aí o material que vocês quiserem, tá? Eu tô usando barbante 6, que eu sou apaixonada por barbantes. Pode estar trabalhando aí com um fio de preferência de vocês, tá? Um, dois, três, quatro. Vamos fazer aqui o lequinho. Se quiser trabalhar com esse fio, ele é bem gostoso de trabalhar, pode fazer no fio 6. Estou trabalhando com agulha 2,5 porque é compatível com o meu barbante, tá? Vocês vão enlouquecer com essa cortina, vai ficar muito show o ponto. Então, meus amores, vai ficar dessa forma. Agora vou fazer as quatro correntinhas. E faz aí os cinco pontos. Então, vocês vão fazer isso aqui até finalizar aí toda a carreira. Aí eu vou mostrar vocês na mesa esse ponto já com os dois motivos prontos. Aí eu vou mostrar vocês a cortina já bem adiantada, tá bom? Então vamos lá, vou voltar a mostrar vocês aqui a carreira finalizada. Depois a gente vai ver a cortina como que fica pra gente poder aprender a colocar a argola, tá bom? As argolas no caso. Vou terminar aqui e já volto. Pronto, meus amores, finalizei aqui o nosso segundo motivo. Olha como ficou muito lindo. Ficou bem legal o ponto, né? Então, serão essas repetições que vocês terão que fazer, tá? Então, vou mostrar a cortina já adiantada para vocês verem a quantidade que eu fiz para dar altura. Você pode estar fazendo mais na altura ou menos. Pode fazer até a parede inteira, se vocês quiserem de cortina. Tem essa opção, tá? Pode estar fazendo essas tiras e fazendo as emendas. Depois eu vou mostrar vocês como emendar também, tá? Aqui assim, olha, desse ladinho. Vou mostrar vocês como emendar e vamos colocar aí a argola, tá? A gente vai fazer direto no crochê, que eu acho que fica bem mais prático.
Então, fica dessa forma aí o ponto, tá? Deixa eu colocar na mesa pra vocês verem direitinho como ficou. Olha, meus amores, que ponto mais simples e mais lindo. Me diz, deixa no comentário aí pra eu saber se vocês gostaram desse ponto. Ele é super prático, uma delícia de fazer. Eu acho, assim, super relaxante de fazer, porque ele é bem gostoso. Você faz, assim, bem fácil, ele é rápido, tá? Um trabalho bem rápido, quem quer fazer pra vender, bem rápido, né? Pra fazer pra casa de vocês, aí dá tempo até de fazer pra festa de finais de ano, pra decorar a casa de vocês, com uma cortina bem bonita. Na cozinha, e o meu eu fiz pro meu banheiro. Você pode estar fazendo pra cozinha, se vocês quiserem, pra sala, tá bom? Deixa aí a opção pra vocês. Então é isso, tá? Ficou dessa forma. Agora eu vou mostrar a tira pronta, tá? Da cortina pra gente... Vou falar a quantidade aqui de motivos que eu fiz e vou ensinar vocês a colocar a argola, fazer a emenda, tudo certinho. Vamos lá, então? Pronto, meus amores. Minha tira está finalizada. Essa cortina que eu tô fazendo, eu vou fazer duas tiras, que é pro meu banheiro, tá? Então, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui já tem uma pronta. Já até coloquei franjinha, que eu vou colocar a franja, que combina muito. Em cada vãozinho, desses dois vãozinhos aqui, ó, que a gente começa a fazer, eu vou colocar dois faixinhos aqui, olha, tá? Em cada espacinho desse aqui, das alcinhas, eu vou colocar franjinha. Vocês vão ver, depois eu vou mostrar pra vocês como colocar, tá bom? Pra vocês não ficarem com dúvidas. Então, meus amores, terminei de fazer aqui a minha tira. Deixa eu mostrar aqui no finalzinho. Olha só. Então, deixa eu falar pra vocês, depois eu vou explicar como finalizar. A gente vai finalizar com o lequinho, tá? A gente vai colocar aí a argola. Então, vamos lá. Em carreiras, contando aqui, olha, em cada pontinho aqui, ó, carreiras de pontos altos, eu tenho 94 carreiras, tá bom? Agora, eu vou falando em motivos, tá? Então, carreiras, tem 94 carreiras, tá? Contando aqui. Agora, em motivos, eu vou contar esses motivos aqui, ó. Quando a gente termina o lequinho, é um motivo, lembram? Então, eu vou contar do lequinho. Então, a partir do lequinho, eu vou começar a contar, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tá? Então, eu vou ter 19, como que eu vou fazer junto com vocês agora, tá bom? Que a gente vai terminar com o lequinho. Então, serão 19 motivos aqui em lequinhos. Então, são pelos motivos, tá bom? E são na quantidade de carreiras, 94. Só pra vocês se acharem aí, tá bom, meus amores? Então, agora eu vou mostrar pra vocês. A gente vai finalizar aqui, fazendo aqui só lequinhos. Vou dar o início com vocês. Aí, finalizou aí o tamanho, tá? Pro tamanho que eu quero, tá bom? Depois eu vou falar o tamanho pra vocês. Aí, vocês podem estar fazendo aí. Vou ensinar vocês a fazer uma emenda. Aí, eu quero fazer mais quantidade, que a minha janela é maior, no caso, né? Quero fazer aí pra sala ou pra cozinha. Eu vou dar a diquinha de como vocês fazerem, tá? Vou ensinar a colocar argola, depois vou ensinar a emendar. Aí vocês vão fazendo as tiras e vai fazendo a emenda. Aí pode emendar e fazer colcha, se não quiser fazer cortina, pode fazer no colcha. Olha, imagina aqui fazer uma tira e ir emendando e fazer uma toalha de mesa. Olha que sonho. Uma toalha de mesa aí para as festas de finais de ano, para dar de presente. Olha só que dica bem legal. Então é isso, meus amores. Então já falei a quantidade de carreiras, quantidade de motivos. Serão 19 aqui contando o que a gente vai fazer agora, tá? Deu aí a altura da minha cortina, tá bom? Então, agora vamos trabalhar ali pra finalizar e colocar a argola. Aí depois eu vou ensinar vocês a fazer a emenda pra tá fazendo aí um tamanho maior. Pode tá fazendo mais quantidade na altura, tá? E aumenta aí fazendo a emenda, fazendo aí a emenda. Porque fazer inteiro, eu vou falar pra vocês. Eu não gosto de fazer peça inteira porque eu tenho peça aqui que eu tentei fazer peça inteira. Chega no meio do trabalho, a gente desiste, deixa jogado no cantinho e não consegue terminar a peça. Eu sou assim. Então, fazendo em tiras, fica, eu acho mais gostoso de fazer. E não desanima, entendeu? Eu acho assim. É uma opinião minha. Eu não sei se vocês pensam como eu. Mas fazendo em tira, eu acho que é bem mais prático. E mais gostoso de trabalhar. Então, meus amores, vamos finalizar lá fazendo o lequinho. Vou ensinar vocês a colocar argola e depois emendar com essa tira. Até que já tá pronta. É, como eu disse, a minha cortina será duas tiras, tá bom? No caso, o meu nem vai ter emenda. Eu vou só mostrar como emendar para vocês terem a opção de fazer tamanho maior, tá bom? Então, vamos lá? Então, meus amores, como eu já mostrei pra vocês, eu falei em carreiras aí, a quantidade são 94 carreiras, e em motivos serão 19
lequinhos desse aqui, olha, tá? Que dá aí um motivo. Então, serão 19 motivos. Então, vou fazer agora o 19º motivo. Já vou fazer colocando, olha, a argolinha pra tá aí finalizando a nossa cortina, tá? No caso que eu fiz duas tiras. Então, vamos lá. Então, aqui, meus amores, terminei aqui fazendo os espacinhos, né? Que dá aqueles espacinhos. Vamos fazer o lequinho agora. Então, vira a carreira. Opa, fazendo barulhinha a argola aqui na mesa. Então, meus amores, eu vou voltar fazendo aqui as três correntinhas, certo? Já vou começar a colocar minha argola agora com o próprio crochê passando nesses pontos de base. Então, peguei aqui minha argolinha, depois vou deixar a medida para vocês da argola. Vou colocar aqui próximo do meu dedo, ó, vou segurar perto da correntinha. Vou introduzir a minha agulha lá dentro, puxar o fio e laçar as duas laçadinhas aqui, tá? Pronto. Dou uma laçada, volto aqui no meu, na carreirinha de 5 pontos altos, olha, em cada ponto eu vou fazer um ponto alto normal, tá? Fiz um ponto alto. Vou aqui na minha argola, laço, puxo e fecho as duas laçadinhas. Laço novamente, volto aqui no meu ponto alto, na base, faço um ponto alto. Não tô pulando espaço nenhum, fiz um ponto alto. Então, aqui já fiz 3 pontos altos e tô emendando na argolinha. Vou lá na argola novamente, introduzo pela frente, laço, puxo, passo por dentro das duas laçadinhas, tá? Dou uma laçada, volto aqui no ponto de base, faço um ponto alto. Vou lá na argolinha, laço, puxo aqui, passo nas duas laçadinhas. Que é a laçadinha que fica aqui do ponto alto e aqui eu puxei aqui do fio, tá? Laço novamente, vou fazer o último ponto alto. Fiz o último ponto alto, finalizei aqui ficando com uma, duas, três, quatro alcinhas aqui, olha, prendendo a nossa base do ponto alto. Então, fiz aqui os 5 pontos altos, prendendo na argola de madeira, certo? Então, agora a gente vai passar fazendo o lequinho aqui no centro. Então, vou fazer aqui. Aqui eu vou fazer só duas correntinhas. Uma, duas correntinhas. Vou aqui, olha, na alcinha do meio, vou fazer o meu lequinho. Vou levantar aqui 3 pontos altos. Então, lembrando, eu tô finalizando uma tira minha da cortina. Tô fazendo agora o detalhe com a aplicação da nossa argola. Depois, no finalzinho, vou dar a dica de como emendar na outra tira, porque a minha cortina vai ser só com duas tiras, mas eu vou ensinar vocês a emendar, tá bom? Se vocês quiserem fazer maior. Feito aqui o meu lequinho, olha como ficou. Agora, a gente vai fazer uma, duas correntinhas. Vamos começar novamente, olha, pegar outra argola. No caso aqui serão 7 argolas, tá? Então, vamos lá. Deixa eu só soltar o fio que ficou preso na argolinha. Pronto. Então, agora a gente vai fazer aqui um ponto alto normal. Vou pegar a minha argolinha, ó, próxima argola, que é a segunda argola. Seguro aqui, olha, encostadinha no meu ponto, ó. Vou começar a laçar ela. Introduzi, puxei. Opa, novamente, olha. Venho pela frente, puxo o fio e passo aqui, ó, na laçadinha do ponto alto e na laçadinha que eu fiz da argolinha, certo? Laço, venho aqui no ponto de base, faço um ponto alto normal. Agora, eu vou laçar, ó, passei o fio para trás, introduzi, passei lá por trás, puxei, prendi a laçadinha. Laço para fazer o ponto alto, volto aqui no pontinho da base, ponto alto. Normal. Vou prender de novo, ó, joguei o fio para trás, vou aqui pela frente da argolinha, olha, puxei o fio, lacei, laço e venho fazer o ponto alto normal. Eu tô aqui preenchendo os 5 pontos da base, porém, estamos prendendo aqui a nossa argola, tá? Vou prender aqui a última vez, ó, prendi. Volto aqui, ó, fiz a laçadinha, termino de fazer o meu bloquinho de 5 pontos altos. Então, já prendi, olha, meus amores, duas alcinhas, fica esse lequinho aqui no meio dando detalhe. Olha, me diz se não fica um charme. Pensa numa peça charmosa, é essa daqui. Olha só que linda. Vou fazer mais uma com vocês, pra vocês não ficarem com dúvidas, tá bom? Prender a terceira.
Vou fazer aqui duas correntinhas. Eita. Vou vir aqui dentro da alcinha, bem no meio, olha, são três alcinhas. Vou prender aqui no meio e vou fazer o lequinho. Então, vou colocar aqui três pontos altos. Duas correntinhas. Volto fazendo três pontos altos. Aqui é o detalhe da nossa cortina. A gente vai fazer todo aquele processo de novo, ó. Prendendo a argola. Duas correntinhas. Cheguei aqui na base dos cinco pontos. Vou fazer aqui um ponto alto sobre ponto alto. Vou pegar a minha terceira argolinha. Vou colocar aqui, ó, próximo da minha. Olha, vou colocar ela por baixo da linha, ó. Seguro aqui, tá? Ó, tá? Vou começar a prender, ó. Introduzi, puxei, passei nas duas laçadinhas, que é a do ponto alto e a que eu fiz agora. Pego, dou uma laçada, venho no pontinho da base, faço um ponto alto normal. Agora eu vou prender na argolinha novamente, ó. Introduzo aqui por dentro, puxo, faço um ponto, prendendo as duas laçadinhas. Dou uma laçada, volto no ponto alto, fazendo ponto alto normal. Então, a gente tá fazendo ponto alto e prendendo na argola. Então, vamos lá. Vou prender aqui novamente, ó. Puxo a laçadinha, passo por dentro das duas laçadinhas. Dou uma laçada, volto no ponto alto. Então, tô prendendo aqui a nossa argolinha. Última aqui que eu vou prender. São quatro alcinhas para prender, tá? Volto aqui no ponto e termino de fazer o ponto alto. Eu ia falar lequinho, mas vamos mostrar que a cabeça dá um nozinho. Olha só. Então, eu prendi uma, duas, três, quatro alcinhas. No outro, a mesma coisa. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? Olha. Quatro alcinhas presas. Uma, duas, três e quatro. Olha como tá ficando o nosso trabalho. Então, vocês vão fazer isso aqui, meus amores. Em cada vãozinho de cinco pontos, vocês vão colocar a argola, no total de sete argolas. E no intervalinho aqui, vou colocando o lequinho separado por duas correntinhas. Só isso que vocês vão fazer, amores. Tá? Vai ficando assim o nosso trabalho. Deixa eu só tirar o fio daqui. Olha só. Então, vou terminar de aplicar minhas aqui, ó. Apliquei três com vocês, pra vocês não ficarem com dúvidas. E já volto, tá bom? Terminar de fazer aqui. Aí, vou terminar de aplicar. Aí, vou ensinar vocês a fazer uma emenda de uma tira na outra, pra vocês fazerem o tamanho que vocês quiserem. A cortina e a largura que vocês quiserem. Tá bom, meus amores? Então, vamos lá. Agora, meus amores, vou finalizar aqui a última argolinha junto com vocês, tá? Então, vamos lá, pra vocês não ficarem com dúvidas, vou fazer junto com vocês o último. Cheguei aqui no último quadradinho de cinco pontos, a nossa base. Pego aqui a minha argolinha. Vou colocar da mesma forma, tá? Ó, fiz o ponto alto, laço aqui a argolinha, passo por dentro das duas laçadinhas. Volto, laço o fio, olha, lacei o fio, volto fazendo aqui o ponto alto normal aqui na frente, laço aqui a argolinha novamente, então vocês já sabem como fazer, só tô fazendo, finalizando para vocês não ficarem com dúvida, nós finalizar aqui essa parte. Volto, passo aqui na argolinha, prendo, dou uma laçadinha, volto no pontinho da base. Faço um ponto alto, quase finalizando. Venho aqui no finalzinho, ponto alto. Vou na minha argolinha, prendo a última alcinha. E laço e faço o último ponto alto, onde a gente faz aquelas correntinhas para começar o ponto. Pronto, meus amores. Está finalizado aí. Aí, meus amores, eu não coloquei argolas todas nas mesmas cores, tá? Essas argolas eu ganhei. Eu acho que ficou até legal. Fica um joguinho de cores, olha. Fica mais escuro, uma mais clarinha. Uma um pouco mais escura, tá? Então, acho que não fica... Se vocês quiserem colocar todas no mesmo tom, pode colocar. Eu acho que fica legal dar um... Fica um artesanato aí bem original, com coresinhas diferentes, tá bom? Se vocês quiserem colocar, tá bom? Eu coloquei, eu acho que ficou bem legal. Então, agora aqui, meus amores, terminei de aplicar. Agora, eu vou pegar minha outra parte pronta. Tá? Já até coloquei a argola, tudo certinho. Eu vou só ensinar vocês a fazer a emenda, para vocês terem uma opção aí de fazer mais quantidade de tiras, tá? Para fazer uma cortina maior do que a minha. Tá bom? Então, agora eu vou voltar e vou mostrar pra vocês como fazer a emenda, tá?
Até aqui ficou assim as nossas argolinhas aplicada aí no nosso trabalho. Olha só. Ficou bem legal, né? Então agora vamos aprender a fazer a emenda. Pra aí tá o nosso trabalho quase concluído. Depois eu vou mostrar pra vocês como colocar a franjinha, tá bom? E é isso, vamos lá. Tá, meus amores, agora eu vou mostrar pra vocês como fazer a emenda. Então aqui, olha, tem uma tira pronta. Essa aqui, no caso, eu já fiz com vocês o passo a passo. Já tem a minha outra tira pronta. No caso, isso aqui, o meu vai ter duas tiras, tá? Com essa quantidade aqui de motivos, olha, tá? Então, contando aqui nas tirinhas aqui, ó, de 5 pontos altos, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tirinhas aqui, olha, que deu aí a largura da minha cortina, tá certo? Então, eu vou ensinar vocês agora a fazer a emenda, para vocês fazerem as tiras e ir emendando, fazer aí o tamanho que vocês quiserem, tá certo? Então, olha, terminei de fazer aqui, colocando as minhas argolas, vocês estão dando para vocês verem. Aí, aqui, olha, eu vou fazer a emenda, tá? Então, eu tô fazendo aqui, olha, tá vendo onde foi o relevinho, onde nós terminamos o trabalho. Eu vou fazer agora aquele pontinho zigue-zague pra tá juntando aí, unindo as duas tiras pra ficar dessa forma. Eu vou fazer assim, vai ser separado, vou colocar lá no bandô, naquela, no varão, no caso. Aí vai ficar separado que eu fiz só duas, tá bom? Mas eu vou mostrar pra vocês agora como fazer a emenda. Como eu já disse, pra gente fazer ela maior, é uma largura aí maior. Aí depois na altura, vocês fazem a altura que vocês quiserem, tá? Um metro e meio, só ir fazendo mais quantidades, tá? Subindo aqui mais quantidades, pra tá fazendo aí a altura aí da parede, aí da janela de vocês, tá bom, meus amores? Então depois eu vou falar aqui pra vocês medida, tudo certinho, vou deixar na descrição pra vocês a medida dessa aqui que eu fiz, tá bom? Agora é só vocês fazerem repetições dessas tiras pra fazer o tamanho que vocês quiserem. Então agora vamos aprender a fazer a emenda, então bora lá fazer. Então, meus amores, já mostrei pra vocês aí as minhas duas tiras. Então, eu vou trabalhar aqui, olha, as duas estão na mesma posição, com aquele relevinho que nós trabalhamos, tá? Vou colocar agora uma de frente pra outra, ó, as duas tiras, tá? Então, a gente vai começar a fazer a emenda. Eu nem rebentei o fio onde eu terminei a última argola, ó, minha alcinha tá aqui, que eu terminei o trabalho. Então, agora a gente vai trabalhar fazendo aquele pontinho zigue-zague. Essa emenda, vocês podem estar fazendo aí pra fazer toalha de mesa, pra emendando qualquer tipo de trabalho, tá? Que sejam feito para fazer emenda, eu faço dessa forma, tá bom? Então, vamos lá. Vou fazer aqui. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou aqui, olha, no pezinho, do último ponto alto, aquele bloquinho de um, dois, três, quatro, cinco. No quinto pontinho, eu vou introduzir a agulha. Pega aqui uns dois fiozinhos, olha. Vou prender com um ponto baixíssimo, tá? Para unir. Agora, a gente vai começar a fazer o trabalho. Vou colocar aqui, ó, duas as beiradinhas juntinhas. Então, eu prendi aqui, tá? Então, agora a gente vai começar a fazer as correntinhas. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho aqui na parte da frente, prendo aqui na segunda carreira, prendo com um ponto baixo. Quatro correntes. Vou lá na parte de trás, ó, prendemos aqui. Venho na segunda parte, primeira carreira, segunda carreirinha, prendo com ponto baixo. Quatro correntinhas. Venho na próxima, prendo na próxima carreira. Quatro correntes. Prendo lá atrás, na outra carreirinha que não tá presa, olha. Vai descendo. Cada carreirinha a gente prende com ponto baixo, um do lado do outro. Fiz lá atrás, ó, tá preso, volto aqui na frente, prendo na próxima carreirinha. Quatro correntinhas novamente. Duas, três, quatro. Vou lá na outra, onde não tá preso, olha. Vou prender com um ponto baixo. Quatro correntinhas. Volto aqui na outra carreira, prendo novamente. Então, vai ficando dessa forma. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha. O pontinho zigue-zague prendendo aí. Essas duas argolinhas vão ficar um pouco mais próximas, tá? Mas não tem problema, tá bom? Ó, só essas duas ficam um pouquinho próximas. Se quiser colocar mais correntinhas, quiser fazer com seis, tá? Pode estar fazendo oito correntinhas, eu fiz com quatro. Mas pode estar fazendo com mais correntinhas, se vocês quiserem, fazendo aqui da mesma forma que eu estou mostrando pra vocês, tá? Então, vou finalizar aqui a minha emenda até chegar lá embaixo, na ponta da nossa cortina, olha, até aqui. Ficou assim, meus amores. Ou pode estar costurando a mão, se vocês quiserem, tá? Eu gosto de fazer no crochê, que eu acho mais rapidinho.
Então, vou terminar aqui, olha, cada carreira a gente vai aprendendo, prende atrás, prende na frente. Aí vou terminar aqui, quando chegar no finalzinho, ó, vai sempre colocando aqui na mesma posição certinho. Quando chegar na parte de baixo ali, eu volto com vocês, vamos lá? Pronto, meus amores, prendi toda a cortina aqui da parte das duas tiras. Ó, vou finalizar agora, ó, tá faltando duas carreiras, uma, duas, e lá atrás tá preso aqui, olha, uma, duas, pra finalizar. Junto aqui as duas pontinhas, faço quatro correntinhas, tô finalizando, tá? Venho aqui, olha, na frente, prendo aqui na carreira, faço mais quatro correntinhas, vou lá atrás, prendo aqui. Então, em cada carreirinha, a gente prende atrás, prende na frente, prende atrás, prende à frente. Ó, vou prender agora no último, não vou pegar aqui no meio, vou pegar mais na ponta, que a gente tá finalizando. Faço um ponto baixo, viro, e agora eu vou prender na última, fazendo uma, duas, três, quatro correntes. Agora a gente vai fechar com um ponto baixíssimo em cima do ponto alto, terminando aqui a nossa emenda. Olha, meus amores, que fofinho que fica, tá? Então, finalizei. Aqui essa parte minha já tá até com a franja, depois eu vou mostrar a posição que eu vou colocar minhas franjas, tá? Até coloquei a franjinha em uma parte. Lembrando que eu vou fazer partes separadas. Só fiz a emenda para vocês quiserem fazer maior, tá, meus amores? Aí, quando eu for mostrar pronta, eu vou mostrar até lá na, já no meu banheiro. Eu vou mostrar ela já finalizada já no lugar, tá bom? Pra vocês verem como que fica bem, bem linda. Não fica pesada, tá? Fica uma cortina até leve. Eu fiz com fio 6, pode estar fazendo aí com 4, se vocês quiserem. Tá? Pode usar o Euroroma, pode estar usando o Apollo, que eu amo trabalhar com fio Apollo. Tá? Então, é uma opção aí de material para vocês trabalharem, certo? Então, finalizei. Então, ficou dessa forma aí a minha emenda. Olha, meus amores. Tá vendo? Vim prendendo aqui, ó. Fazendo um pontinho zigue-zague. Fica dessa forma aí a emenda. Olha só. Então, é isso, meus amores. Então, agora eu vou mostrar pra vocês como aí... Vou ensinar vocês a fazer a medida, tudo certinho, tá? Da franjinha. Ensinar vocês a colocar aqui, ó. Em cada vãozinho a gente vai colocar um faixinho de franja. Vamos lá, então? Então, aqui, finalizei a nossa emenda. Então, vamos lá agora aprender a fazer a franjinha. Agora, meus amores, vou mostrar pra vocês como aí preparar o faixinho da franja, tá? Olha, tem esse pedacinho de papelão. Depois eu vou deixar a medida pra vocês na descrição, tá bom? Tem esse pedaço de papelão aqui, olha, do tamanho que eu quero pra fazer a franjinha. Vou colocar o meu fio aqui, ó, o fio tá lá no rolo. Seguro aqui um pouquinho, olha, bem certinho com o papelão. Seguro e começo a dar voltas, olha. Vou contar aqui, ó, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12 voltas, tá? Então, fica dessa forma, tá bom? Pega a tesoura, olha, corta esse fiozinho aqui embaixo. Agora, a gente junta esses fios aqui, olha, e vou cortar bem aqui embaixo, ó, bem rente a pontinha do papelão. Não fica aquela, uma franjinha totalmente certinha, mas fica, ó, tirei. Saiu aí todos os faixinhos prontos, tá? Se ficar uma pontinha desigual, é só vocês acertarem, tá? Só isso aqui, meus amores. Então, aqui serão, coloquei 12 fios, dobradinho, 24 fios, tá? Só isso aqui que vocês vão fazer. Então, vou colocar ali agora na cortina, pra vocês verem, na minha parte da cortina, tá? Que eu já mostrei vocês o passo a passo como emendar. Aí, já até desmanchei, agora eu tô com as minhas partes separadas, para mostrar para vocês agora o acabamento na franjinha. Vamos ver agora como colocar, então? Então, agora, meus amores, vou mostrar vocês como colocar aqui a franjinha em cada vãozinho. Então, como eu disse para vocês, olha, em cada vãozinho das alcinhas de correntes, eu coloquei dois faixinhos. Aqui tinha dois, coloquei os faixinhos de dois em dois, tá? Com aquela lateralzinha de cinco pontos, a gente vai preenchendo aí. Então, vou fazer agora os dois últimos com vocês. Tá? Depois eu vou falar a posição que eu coloquei lá na argola, tá? Certinho aqui pra vocês verem. Então, trabalhando agora nas minhas partes separadas, vocês vão pegar aqui o faixinho, ó,
super simples, tá? Então, a gente vai colocar assim, olha. Ó, eu vou colocar de cima para baixo, vou introduzir aqui dentro, puxar o fio, fazendo aqui uma alcinha, olha. Dessa forma, introduzir de cima para baixo, acerto direitinho aqui os faixinhos, ó, ficou essa alcinha, tá? E o fiozinho, vou passar esses fiozinhos que eu tô segurando, eu vou passar aqui dentro, ó. Vou passar aqui por dentro e puxo. Olha, meus amores. A outra que tava agarrando aqui, olha só. Só vocês agora virem acertando direitinho. Vai puxando os fiozinhos, olha, que aí vai ficando bem certinho. Tem que ir dando uma ajeitadinha, tá? E fica dessa forma. Aqui também tem que acertar direitinho, vai perto do jeitinho que vocês quiserem. E fica assim, tá? Depois eu vou ajeitar essa alcinha que ficou meia bamba. A gente vem puxando os fios, ó, são vários fios. E olha como fica a nossa franjinha. Super charmosa, olha. Eu acho que cortina combina com franja, né? Acho que não tem outro detalhe pra colocar. Então, achei que franja fica bem legal, olha só. Que movimento que dá aí a peça. Só isso, amores, que vocês vão colocar a franjinha, tá pronta a peça de vocês. Aí vocês vão fazer quantas tiras vocês quiserem, eu já ensinei a fazer emenda. E eu espero que até aqui vocês tenham gostado aí dessa diquinha que eu trouxe pra vocês, que eu comentei lá no Instagram, que era o meu sonho fazer, ensinar vocês a fazer uma cortina. Eu consegui, eu acho que eu consegui, né? Então é isso, depois vocês deixam no comentário se vocês gostaram dessa videoaula. Pode compartilhar à vontade com seus amigos. Agora eu vou colocar lá no meu banheiro e vou mostrar a vocês a peça finalizada, no caso aqui, minhas duas tiras prontas. Vamos lá no meu banheiro agora ver como vai ficar bonito. Meninas, antes de mostrar a cortina pronta lá no meu banheiro, eu quero explicar um detalhe que eu esqueci de falar pra vocês. Quando eu coloquei aqui a nossa argolinha, lembra que tinha um relevinho? Olha só, esse relevinho eu até falei com vocês, tá? Então agora, quando a gente tá fazendo a peça, ela não tem nem avesso nem direito, que a gente faz carreiras de ida e volta, correto? Então aqui, eu vou colocar aonde não tem o relevinho, tá? A minha franjinha fica na mesma posição. Se quiser, vocês quiserem deixar no relevinho, não tem problema. Mas eu deixei esse aqui como direito, sem o relevinho. Olha só o detalhe. Sem o relevinho, coloquei, virei o lado, aí coloquei a minha franjinha. Isso aí não impede vocês quiserem colocar do lado do relevinho, não tem problema. Então aqui, como eu, o lado direito da franjinha é como fica, como se fosse uma gravatinha. Olha só. Esse detalhezinho, e o avesso dela, olha, que tá virado pra baixo, fica tipo aqui um nozinho, tá vendo? Fica tipo um nozinho, e o lado certo ficou na mesma posição aqui, ó, das minhas argolas, tá? Só esse detalhe que eu esqueci de falar com vocês, mas nada impede, se vocês quiserem fazer aqui no relevinho, não tem problema, olha, tá bom? Pode colocar a franja em qualquer posição, eu quis colocar aonde não tem relevo, só isso que eu queria falar pra vocês, tá bom? Então agora eu vou lá colocar a minha peça no lugar e finalizar o vídeo aí junto com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula até aqui, tá? E agradeço a vocês por ter assistido o vídeo até aqui. Então agora eu vou mostrar a minha peça finalizada pra vocês. Prontinho, meus amores, a minha peça finalizada. Já coloquei aqui no meu banheiro. Olha só que charme que fica esse ponto. Não sei se vai dar pra vocês verem que o banheiro é um pouquinho escuro. Aqui é um vitrozinho que eu tenho de Blindex. Ele abre aqui, ó. Vendo? Aí eu deixei fechado pra poder botar a cortina. Aqui dá pro meu quintal lá embaixo. Minha casa é de 2 andares. Aí tá vendo a vista que eu tenho aqui, olha. Pra cá fica um parque de... Parque das Águas, eu moro aqui perto. Aqui eu só mostrando um detalhe pra vocês onde é o meu banheiro. O banheiro fica no andar de cima, fica no meu quarto, é uma suíte. Olha, resolvi colocar essa cortina bem charmosa. Com as minhas argolinhas. Olha que lindo que ficou. Eu tô apaixonada por essa cortina. Aqui é o detalhe da franja. Viu como dá uma leveza na peça? Olha só que lindo. Ficou muito charmosa aqui a franjinha. Olha só o detalhe. Então é isso, meus amores. Eu espero muito vocês tenham gostado dessa videoaula, tá? Pode compartilhar à vontade. Para ajudar aí a divulgar as peças do canal. E ajudar a gente a crescer cada vez mais. Então é isso. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.